Alô, gente. Estamos aqui agora com mais uma bela casa. Dia do Pai Barabuja. Próximo aqui a Senador Camará, estação ferroviária. Todo o comércio, condução, muito próximo. Excelente casa, 190 metros quadrados de terreno, 68 metros quadrados de área útil, vaga para 3 carros. A casa é padrão, porém com toda a tipologia de um imóvel que todo mundo deseja, né? Frente de rua, uma boa área tipo lavanderia, você pode aqui, máquina de lavar, uma pequena reforma, você condiciona um bom espaço aqui para você fazer as suas necessidades em lavanderia. Esse imóvel, ele tem um terraço. Um terraço que ele é da parte da copa, né? Não faz parte do corpo no imóvel, mas sim aqui da área onde seria a copa, que eu vou estar mostrando lá embaixo, a parte interna do imóvel, que você pode aqui fazer um lazer, churrasqueira, piscina, cobrir parte desse terraço, destelhar essa parte de telhado, fazer uma cobertura, enfim, o imóvel ele é bem atrativo. Documentação perfeita, cristalina, aceitando financiamento, tá? Valor de 170 mil, 17 mil de entrada, saldo devedor de 153, primeira prestação oscilando em torno de R$ 1.400, sistema saque, sistema de amortização, última em torno de R$ 600 e com uma renda comprovada de R$ 4.500. Você tem esse belo imóvel. Boa sala, de aproximadamente 16 metros quadrados. Bom quarto, de uns 12 metros quadrados. O imóvel entrar e morar não está modernizado e nem reformado. Precisa de uma pequena reforma a gosto do comprador. Um bom banheiro quadrado. Aqui, um segundo quarto, em torno de 9 metros quadrados. Cozinha com uma bela copa, cozinha muito boa, com pia inox. Como podem ver, toda azulejada ao teto, não existe umidade no imóvel. E aqui uma bela copa, aonde se localiza, na parte superior, o terraço. E um segundo banheiro, que atende muito bem quando a família é numerosa, né? Um segundo banheiro muito bom também, mesmas proporções, quadrado, que atende muito bem as suas necessidades. Tá aí, gente. Esse imóvel, essa casa, que se localiza aqui em Senador Camará, próxima estação ferroviária, 170 mil financiado. Mais um imóvel da MW Carvalho Imóveis.